Difícil achar uma mulher que não gosta de bolsa, sandália e sapato. Por isso, a Dinaí ficou muito feliz quando foi comunicada que a vaga de vendedora na loja de artigos femininos era dela. E agora está satisfeita com a oportunidade. Está achando maravilhoso. A, a empresa é muito minha cara, muito o que eu queria mesmo. Está dando tudo certo, acho que vai ser vida longa aqui. Dinaí foi beneficiada com uma das vagas formais criadas no comércio em Goiás no ano passado. Foram quase 70 mil novas vagas, de acordo com o levantamento do Ministério do Trabalho. Em Goiás, existem mais de um milhão e meio de empregos formais. O setor de comércio e serviço representa quase metade disso. Serviços é o segmento que mais contrata em Goiás. Depois vem a administração pública e comércio. Para a Câmara de Dirigentes Logistas, os dados apontam uma retomada no setor depois de sofrer com a crise econômica. E para 2018, a expectativa também é de fechar o ano de forma positiva. Essa é uma tendência que começou em 2017, né, no final do ano, já descolando ali da crise, e Goiás se destacou. E a expectativa é que esse ano também isso se repita. A gente já, tem uma, já percebe uma movimentação aí das empresas, dos associados, os shoppings em geral, todos né, já estão buscando é, esses colaboradores. Na empresa que a Dinaí trabalha, a previsão é de começar logo a contratação de temporários para Black Friday e o Natal, que estão logo ali. A gente já está assim, preparado para o final de ano. Já estamos com os vendedores novos em treinamento, para quando chegar em dezembro estarem prontinhos para atender o cliente da melhor forma possível.